Mesmo que Dark tenha acabado, imagino que a trama toda ainda tá martelando na sua cabeça, não é? Pois é, uma série tão impressionante assim só pode deixar esse tipo de sequela em quem assiste. O que gera também diversas teorias, claro. Mas será que alguma delas acertou? Ou será que nunca saberemos? Bom, deixa eu te apresentar algumas teorias e você me diz aí se faz sentido ou não. Mas antes disso, se você não é um conspiracionista como eu, acho melhor você dar meia volta, porque isso aqui é um verdadeiro campo minado de spoilers. Adam é um dos personagens mais importantes da série e líder da organização secreta Sigmundus. Esse homem com cara de laranja velha é um dos orquestradores de, bem, praticamente tudo que envolve viagem no tempo. E eu sei que na série ele é o Jonas e tudo mais, mas você sabia que tem gente por aí dizendo que na verdade ele é outra pessoa? Pois é, aparentemente o Adam não é o Jonas coisa nenhuma. Na realidade ele é o Michael. Sim, ele mesmo. O mesmo Michaelzinho que deu aquela dó quando se perdeu nas cavernas e no tempo. Parece que várias coisas que o Adam faz e diz podem ligar ele à personalidade e gostos de Michael. Mas vamos ver se isso faz algum sentido. Vocês lembram que o pequeno Michael era fascinado pelo ilusionista e escapologista Harry Houdini? Ele até disse pra Hannah que Houdini era o maior mágico que já existiu, sem contar que ele já estava fazendo performance pra família e se vestindo que nem mágico desde o comecinho da série, né? Ele até falava que todo mágico precisa de um estilo, o dele é um pouco mórbido, mas ok. E falando em mórbido, olha só, antes de Michael sumir, ele deixou uma carta com a seguinte indicação: não ser aberta antes das 22h13 do dia 4 de novembro. Normalmente em Dark, a gente sempre vê o corpo de quem morre, confirmando seu destino final. Não é meio estranho o Michael não ter um funeralzinho, um caixão, sei lá, algum indício de corpo ou coisa assim? Será que essa morte pode ter sido forjada? Michael menciona logo no primeiro episódio que mesmo morto você quer ser achado. Então não é loucura falar que o cara bolou um truque muito elaborado para forjar tudo isso, né? E sobre a data? Parece um dia comum para você? Ah, mas claro que não. Um, que essa é a data que Michael desaparece nas cavernas. Dois, que 4 de novembro também foi o dia em que Harry Houdini foi enterrado. Coincidência? Acho que não. Tudo isso poderia ser apenas o começo de seu maior truque. Tudo pelo show, afinal. Adam diz que seus problemas no rosto são efeito colateral causado pelas constantes viagens pelo tempo. Mas se isso é verdade, por que ele é assim e os outros membros da Sigmundus não? Estranho, né? De repente ele é só um cara frágil? Talvez seja o fato dele ser o membro mais velho da Sigmundus? Peraí, o mais velho mesmo? A Sigmundus é de 1921 e Michael nem existia. Ah, detalhes. Idade faz diferença quando você viaja no tempo? Mas enfim, uma explicação plausível para isso pode ser o contato direto com a tal matéria escura. Afinal, estamos falando de um isótopo de césio, também conhecido como césio-137, um elemento químico altamente radioativo formado pela fissão nuclear. Por causa da radiação, esse elemento é extremamente perigoso e pode causar os mais diversos problemas, o que muito provavelmente explica o rosto de Adam. E lembra quando Adam manda Jonas de volta para o dia em que o pai dele se enforcaria? Jonas veste uma roupa de proteção, o que mostra que ele não é tão doido assim. Quer dizer, por enquanto, já que Adam não tem uma aparência exatamente saudável. A não ser, claro, que Adam e Jonas realmente sejam pessoas diferentes. Mas fico alerta, se você chegou tão perto de algum desses barris amarelos, por favor, procure ajuda médica imediatamente. Que Adam é um personagem manipulador, isso já sabemos. Mas manipulação é justamente uma característica de todo mágico, certo? Controlando sua atenção, fazendo você olhar exatamente para onde ele quer que você olhe e ir exatamente para onde ele quer que você vá. Mas um motivo para ligá-lo a Michael. Como um bom mágico, ele sempre está no controle de tudo, tentando executar seus planos de destruir os dois mundos, tentando quebrar o ciclo de tudo. Faz sentido? Não sei, mas será que tem forças a mais na jogada aqui? Lembra quando Noah tentou matá-lo, só que a arma não funcionou? Daí o Adam disse que não era a hora dele? O tempo tá jogando o jogo cruel dele conosco. Você acha que é seu destino me matar. Mas isso não é o seu destino, assim como o meu não é morrer aqui e agora. E se esse destino foi o que fez a corda de sua tentativa de enforcamento estourar?
ou ele pode até ter sido salvo por ele mesmo no último instante. Sim, as marcas no pescoço podem ligar a Adam e Jonas, mas também ligam Adam e Mikkel. Afinal, mágicos como Houdini, que é a inspiração de Mikkel, têm seus truques baseados em escapar da morte. Será que Adam, por estar preso no ciclo, sempre terá uma ajudinha extra? Uma coisa que podemos perceber em Dark é que personagens repetem certas falas em outros períodos de tempo. E no episódio 6 da segunda temporada, Michael diz que ele pode ser apenas uma pequena parte de um nó gigantesco. E essa frase é dita em outro momento para Jonas por um outro personagem, Jonas do futuro. E talvez eu seja apenas uma parte pequena de um nó gigantesco, que é muito maior do que todos nós podemos imaginar. Alguém já falou isso pra mim? Quem? Eu. Jonas então já teve essa conversa e só usou a mesma frase de seu pai. E mais uma coisa, se Adam fosse o Jonas, ele conseguiria atirar na Martha como fez? Será que tantas viagens no tempo tornaria frio desse jeito? Ou ele é mesmo outra pessoa? E olha essa ligação que eu achei aqui também. Lembram que Mikkel queria se vestir de forma diferente para fazer mágica, né? A roupa de caveira poderia ser um indício de suas intenções envolvendo destruição e morte. Lembra quando ele volta pro local de sua casa em 1986 e diz que mora lá? Ulrich tira sarro dele e quando Katarina aparece e pergunta quem é o garoto, ele diz rindo: a morte. Tenso, hein? Quem é? A morte. Não tá vendo? Agora me diz o que te vem na cabeça quando você pensa em um mágico. Uma cartola, imagino. É, um mágico ou não é um mágico sem seu chapéu. Vocês lembram do Ulrich colocando o chapéu na cabeça de Mikkel lá no primeiro episódio? Agora olha essa foto aqui da Sigmundus. Quem tá de chapéu, hein? Achou que não pegaríamos essa, hein, Michael? Que tem diversas referências bíblicas em seus personagens e acontecimentos. Noah, que é Noé em inglês, mundo de Eva, mundo de Adam, que também é em inglês para Adão. Aliás, Adão também é o primeiro homem criado por Deus. De acordo com a Bíblia, Adão arava a terra e exercia domínio sobre as bestas do planeta, enquanto sua mulher Eva trabalhava com ele. O que mostra que a Sigmundus e a Aerith Lux são só dois lados da mesma moeda. E falando sobre Adam, de acordo com a Igreja Mórmon, Adão e o Arcanjo Miguel são a mesma pessoa. Miguel em inglês é Michael. Adam, Michael, Tudo faz sentido. Quer mais referência bíblica? Então vamos falar sobre o horário da carta que Michael deixa para sua família. Sabendo que vai acontecer um apocalipse em Vinden, eu fui atrás do livro sagrado para pesquisar uma coisinha. E olha o que eu achei. Em Apocalipse 22, versículo 13, diz o seguinte: eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim, o primeiro e o derradeiro. Não só ele é o início da série, mas também a figura por trás das sombras de muitos acontecimentos. Isso tudo pode ser seu plano, colocando Jonas nesses eventos temporais para ajudá-lo a criar um mundo sem tempo. Ou, de acordo com Adam, sem Deus. Bem, enquanto você pensa nisso tudo, deixa eu te contar mais umas teorias. Legal, eu sei o que você tá pensando, mas o Voller é um personagem tão secundário e sem histórico e tudo mais, né? É, pode até ser, mas você conseguiria me dizer o que aconteceu com o olho dele e com o braço na outra realidade? Fala a verdade, você não sabe, né? Pois é, aparentemente os únicos que sabem são os criadores da série, que dizem que não revelar certas coisas só torna tudo mais divertido. Mas eu preciso saber cada coisinha que acontece na série, senão como é que eu vou dormir à noite, né? Não dá. A piada recorrente na série é que sempre que Voller tenta explicar o que aconteceu, ele é interrompido de alguma maneira. Ok, Dark não é uma série de humor, mas momentos assim meio que ajudam a quebrar um pouco a tensão, não é? Ninguém aguenta paranoia constante, isso sempre dá espaço para fãs especularem. Uma ideia é de que ele pode ser relacionado a Cláudia. Estranho? Talvez. Como dissemos antes, sempre que ele vai revelar o porquê do tapa-olho, alguma coisa o impede. Na segunda temporada, Clausen faz pergunta qual é do tapa-olho. O que aconteceu com o seu olho? Só para ele responder que é uma história engraçada. Claro que ele é interrompido por uma Cláudia do futuro que surge na estrada e os força a desviar o carro. Tá. Mas não pode contar para ninguém. Então, no verão do ano passado... Cuidado! Depois do susto, o assunto não é mais mencionado.
Mas e se o aparecimento de Cláudia não for só mera coincidência? O mistério envolve um olho. Já pararam para ver os olhos de Cláudia? Ela tem heterocromia, uma condição que faz com que os olhos de uma pessoa sejam de cores diferentes um do outro. Será que o Wohler esconde uma suposta heterocromia, relacionando ele de certa forma a Cláudia? Isso com certeza tornaria as árvores genealógicas da série mais complicadas ainda, hein? Talvez vocês não lembrem, mas em 2019, o Wohler foi chantageado para trabalhar com Alexander Tiedemann, o atual diretor da usina nuclear. Atual e viagem no tempo não são coisas que combinam, né? Enfim, ele estava fazendo trabalhos obscuros para Alexander, escondendo um monte daqueles barris amarelos cheios do material nuclear causador do apocalipse. Será que manipular esses barris não pode ter causado algum tipo de acidente envolvendo o olho dele? Ou talvez seu braço? Sabemos que não é algo que aconteceu enquanto era policial, já que nenhum colega parece saber o que rolou. Mas ei, se isso for relacionado com a usina, então por que no terceiro mundo criado por Jonas e Martha ele ainda tem um olho ferido? Será que nosso policial recorrente é só azarado mesmo? Fica aí o pensamento. E aí, alguma dessas teorias faz sentido pra você? Será que alguma delas é mesmo verdade? Ah, caso você tenha assistido toda a série, mas não pegou algumas dessas coisas logo de primeira, não tenha medo de assistir de novo. Eu mesma perdi as contas de quantas vezes fui e voltei até começar a entender alguns mistérios. Afinal, é tudo um grande ciclo infinito.